Sol do cenário? Estamos em Fortaleza, no Ceará, também conhecida como Terra do Sol. Lugar de gente bonita, trabalhadora e que adora uma praia. Por isso a gente está na Praia de Iracema, cartão postal da cidade e que tem tudo a ver com a história que a gente vai contar agora. Com 25 quilômetros de praia, Fortaleza é um dos locais mais bonitos do Brasil. E para se divertir nesse lugar paradisíaco, é melhor comprar um biquíni. Quem sabe dois, três, para não repetir? Foi essa moda permanente na cidade que impulsionou a empreendedora Tiara de Oliveira. Há 5 anos, ela e uma amiga procuraram uma costureira para confeccionar biquínis novos para o carnaval. Nascia ali uma trajetória de cores e sucesso. Comecei com poucas peças, comecei com 10 biquínis, R$200 na época. E a gente fui vendendo para as amigas. Postei na internet, na verdade, postei no Facebook. Na época não tinha Instagram. Aí foi mais Facebook. Criei uma página no Facebook, comecei a divulgar. As pessoas iam na minha casa, compravam, aí depois queriam comprar atacado. Aí foi aumentando a quantidade. As peças começaram a fazer sucesso e a Tiara não conseguia mais trabalhar sozinha. Foi aí que ela chamou grandes amigas para ajudarem nas vendas e o negócio não parou de crescer. Aos poucos, Tiara foi entendendo o gosto das cearenses e adaptando a moda para elas. No início, a gente trabalhava vendendo um conjunto completo. Com o decorrer do tempo e a necessidade das clientes que foram aparecendo, a gente viu que tinha que fazer essa alteração em respeito, né, a cada uma que quer comprar tamanhos diferentes, cores diferentes, não do mesmo modelo. Não seguir uma regra, um padrão. No caso é que ela tenha a liberdade de montar o biquíni que ela quiser, do jeito que ela quiser. Há 3 anos, as clientes podem montar e comprar as peças no showroom montado em Fortaleza. A Lidier é cliente desde o início e explica por que se apaixonou pela marca. O que me faz voltar sempre, primeiramente o atendimento. Eu me sinto assim, muito especial quando eu venho aqui, quando eu compro os biquínis e principalmente a questão da modelagem. Que eu acho que hoje em dia é muito importante você usar algo que respeite o seu corpo. E o biquíni é uma peça que expõe bastante. O que eu gosto da Flor do Brasil é que os biquínis, eles se adaptam ao meu corpo e eu não preciso me adaptar a eles. Eu gosto muito também das estampas, as cores, são cores que têm uma harmonia e que eu acho que ressaltam muito na minha pele quando eu pego um sol e que valorizam o bronze, que é algo que, pra mim, eu adoro. Principalmente morando em Fortaleza, que tem esse sol forte, pra mim ajuda muito. Mas se engana quem pensa que só as cearenses desfrutam dos modelos e dos bons preços, que custam a partir de R$50. O sucesso ultrapassou as fronteiras do estado e os clientes se espalharam pelo Brasil. Mas o público estrangeiro também descobriu a mistura de ousadia e cores das peças. E a venda no atacado também disparou. Além do atendimento assim, online, praticamente 24 horas, a gente oferece frete grátis. Oferecemos condições de pagamento bem acessíveis, bem diferenciadas. E questão de divulgação do produto, as pessoas podem utilizar as imagens que a gente utiliza para vender para os clientes. Então, assim, a gente tem se cria uma parceria com o cliente do atacado. Aos 28 anos e com uma marca consolidada, a Tiara até se emociona ao falar para quem também deseja ser um empresário de sucesso. O principal conselho que eu dou é acreditar no seu trabalho, se dedicar, porque geralmente a pessoa começa uma coisa e desiste pensando que não vai dar resultado, mas às vezes é só falta de persistir realmente. E a Flor do Brasil, acredito nela, né, assim... Pardon me.